Fala, rapaziada. E aí, galera? Tudo certo com vocês? Muito boa noite, galera. Estamos sobre o Botafogo. Mais uma livezinha para a gente trocar ideia, para a gente conversar, passar algumas novidades para vocês, algumas informações sobre o dia do Botafogo, tá certo? Então, ó, já chega junto aí com a gente, já chega participando conosco, troca aquela ideia maneira aqui conosco, manda sua mensagem. Deixe o seu like, compartilha a nossa live, dá aquela moral de sempre que vocês sabem sempre aqui como é que funciona, beleza? E chega junto aí participando, mandando a sua mensagem. Bora interagir bastante aqui nessa live. Deixa eu só ativar uma parada aqui que eu esqueci de ativar durante a nossa live. Eu esqueci, rapaz. Espera aí, deixa eu colocar aqui, que é um negócio chamado monetização. Eu esqueci de colocar a monetização da live, rapaz. Espera aí, velho. Acho que agora foi. Agora foi. E aí, rapaziada, tudo certo com vocês? Como é que vocês estão? Tudo certo? Tudo moralizado? Como é que foi aí de Natal? Natal foi alegre, festivo? Espero que sim. Agora já preparando aí para o Réveillon 2022. Vem aí, 2022 com bastante expectativa, inclusive. Para a torcida do Botafogo, né? Tomara que ocorra tudo bem aí. Vamos falar um pouco hoje ainda sobre essa questão da SAF, né? Algumas novidades aí acontecendo, algumas notícias novas pintando sobre essa situação, os próximos passos, o que que pode acontecer, o que que não pode acontecer, como é que será a questão do planejamento. Vamos falar um pouco sobre isso, beleza? Vamos falar aqui também sobre a questão da Copa São Paulo de Futebol Júnior. O Botafogo, agora há pouco, ele soltou uma nota colocando ali os nomes dos jogadores inscritos da Copa São Paulo de Futebol Júnior. Vamos dar uma passada nisso também. Tem algumas informações importantes, né? Alguns nomes que estão nessa lista da Copa São Paulo, mas é bom a gente explicar um pouco aí que já tem gente reclamando. Ei, povo gosta de reclamar também, mas já tem gente reclamando no Twitter, no Instagram. Calma, gente. Vamos explicar algumas situações aqui para vocês entenderem e vamos trocar essa ideia esperta aí, beleza? Então já sabe, chegou aqui, deixou o like, mandou sua participação, mandou a sua mensagem, confere se está inscrito no canal. Se você quiser dar aquela moral esperta para o nosso trabalho, você pode mandar aqui o seu superchat, beleza? Para ter sua mensagem destacada. Se você não puder mandar o superchat, a chave Pix está passando aqui embaixo, ó. Até eu troquei aí a chave Pix, mudou o e-mail, beleza? Que eu estava com um probleminha no e-mail que a gente utilizava, então eu nem vou colocar aqui grandão na imagem, que fica um pouco meio feio aqui, fica poluído a imagem. Eu coloquei aqui no rodapé, ó. Tá passando aqui, ó. É, mandar superchat aqui, ó. Aqui, ó, chave Pix, belbfr@gmail.com. Essa é a nova chave Pix, para você que quiser dar uma moral aqui no nosso trabalho, contribuir com o nosso trabalho. E é claro, evidentemente, você pode mandar a sua mensagem por lá também. Fechou? Dito isto, vamos começar aqui as mensagens. Vamos começar a trocar ideia aqui com a rapaziada. Vamos começar a ler as mensagens, as participações iniciais. Enquanto a gente não inicia aqui, a gente não entra aqui nos assuntos, vamos dar uma interagida aqui com a galera. Luiz Alberto Soares. Meu receio é que esse período de transição atrapalhe a montagem do elenco para o Campeonato Brasileiro. Vai atrapalhar, não, Luiz. Vou explicar um pouco sobre isso já já. Mas a coisa vai caminhar. O Leonardo tá falando live do Bessa agora. Bessa tá online também? Bessa é um querido. O Diógenes, bora fazer uma. Hã? Bora fazer uma lista? Uma live solidariedade, pessoal de Ubatã. Situação caótica lá. Rapaz, o bagulho lá da Bahia, né? Caraca, eu confesso que ontem eu não vi muita coisa, cara. Trabalhei até tarde, mas eu vi uns vídeos na internet. Cacete, meu irmão, que bagulho bizarro que tá acontecendo, né? É muito, muito, muito triste o que tá acontecendo lá, mano. Mário Cruz tá por aqui. Ó, Mário Cruz SA. Aí, grande Mário Cruz. Marco Antônio, boa noite, Well. Ô, Mário Cruz, agora que você é SA, dá um superchat aí pra gente, pô. Pelo amor de Deus. Nunca ajuda a gente aqui. Só fala que o cartão dele tá sem limite. Sacanagem. Prazer estar em seu canal. Papinho.
O Danilo Costa, agora o senhor Canu vai pedir bicho para o tio João. Rapaz, vocês ficaram bolados mesmo com o Canu, com esse negócio de bicho, gente. Gente, é a coisa mais absoluta, absolutamente normal do futebol. Eu juro para vocês que eu não vi nada demais naquilo, cara. Inclusive, ainda não consegui ver o episódio final de Acesso Total, cara. Não me dê spoilers aí, por favor, galera. Não dê spoilers aí. Eu não consegui ver, cara. Toda vez que eu chego em casa, depois de trabalhar o dia inteiro, eu penso em assistir. Só que me dá um sono, cansaço bate, irmão. Eu apago. E aí, no outro dia, eu tenho que fazer outra parada. E eu não consigo assistir esse episódio final do Acesso Total, cara. Meu Deus do céu. Tem que assistir. O Mário Cruz faz uma live junto com o Bessa e transmite nos dois canais. Pô, não tem como não, cara. Infelizmente, não tem como. Quer dizer, tem como, né? Mas não dá agora. Marcelo Neiva tá dando boa noite aqui pra gente. Boa noite, meu amigo. O Jean, o Walter Souza, melhor dizendo. O John vai fazer uma auditoria de até 120 dias. Vamos explicar isso aqui também. André Nascimento, como vai ficar a reforma do gramado do Nilton Santos? Cara, vai acontecer normalmente. Já teve uma melhorinha ali. Marco Antônio, o pessoal está tão apreensivo que o John pediu para fazer uma auditoria no clube, que acha que a negociação vai melar. Isso é super normal, uma vez que envolve muito dinheiro na mesa. É normal, cara. Vamos falar sobre isso. Acalmem o coração de vocês. Fiquem tranquilos, tá? Já de cara vou falar isso. Fiquem tranquilos. Fiquem calmos. Processo absolutamente natural, processo absolutamente normal, não tem risco de melar nada. Calma, gente, calma, a gente vai falar sobre isso, mas fiquem tranquilos. William BFR também está por aqui, a Débora Lana também está dando aqui boa noite para a gente. Boa noite, Débora. Marco Antônio, para não acontecer igual o Cruzeiro, para não aparecer nenhum valor que não se saiba, é ter certeza dos valores. Cara, então, por enquanto, velho, até em relação ao Cruzeiro, tem muita gente especulando muita coisa, né, cara? Calma, gente. Até no Cruzeiro a gente não sabe se de fato é verdade. Estão surgindo uns boatos aí em relação ao Cruzeiro e não sei o quê. Ninguém sabe se é verdade. É por enquanto boato. Então, se é boato no Cruzeiro, imagina no Botafogo. Acalmem o coração. O Fábio Pessim, porque antes se falava de fechar o negócio até meio do mês que vem. E agora já pode ser até 120 dias. Gente, vocês estão muito nervosos. Vou falar sobre isso, calma. Salve, Wellington. Novidade sobre o Elkson? Nenhuma. O Ivo está perguntando. O José Joaquim. Boa noite, Wellington. Investimento de esporte. Tem que fazer análise da real situação do clube, até em relação dos caciques do Fogão. O Jean Paolo também está dando boa noite aqui para a gente. E é isso. Galera, continua aí participando. Já temos 50 pessoas. Olha aí. Já tem 50 pessoas online com a gente. Então, continue participando aí. Continue mandando as suas mensagens, continuem mandando as suas participações, deixem o like, tá certo? Deixem aí o like de vocês, que é muito importante para o YouTube poder distribuir cada vez mais o nosso conteúdo para novos alvinegros chegarem aqui e conhecer o nosso trabalho. Verifiquem se vocês estão inscritos no canal e, mais uma vez, lembrando, é claro, se vocês quiserem dar uma moral esperta para a gente, vocês podem mandar o superchat de vocês, que é muito importante, e vocês podem mandar também o Pix, que está passando aqui embaixo. A gente mudou a chave Pix, tá certo? Tá aqui no rodapézinho aqui, vocês irão ver aí o Pix, a chave Pix. Se quiser dar aquela moral com a gente, pode fazer, evidentemente, a sua pergunta por lá também. Bom, galera, vamos lá. Vamos começar, então, tratar de alguns assuntos. Eu estou vendo que vocês estão mais desesperados do que eu imaginava. Sinceramente, não achei que vocês estariam tão aflitos assim com a relação às notícias de hoje. Vamos lá. Vamos falar primeiro sobre a questão do planejamento, né? Já teve gente aí falando que vai atrasar o planejamento do Campeonato Brasileiro e não sei o que, não sei o que lá. Gente, calma. Uma coisa de cada vez. Vamos ter paciência. Vamos ter calma. Não vamos entrar em desespero. Normal. E a gente vai tentar explicar aqui alguns passos dessa questão do John Textor, famoso John, com o Botafogo nessa aquisição que ele vai fazer das ações do clube, né, se tornando aí o sócio majoritário do clube. Primeira questão que a gente vai falar é sobre o planejamento, né? Tem muita gente comentando, né, sobre a questão das paralisações do Matheus Medeiros, que é uma atitude tomada
pelo Botafogo, de suspender por hora as negociações, né, para que o possa ter uma avaliação melhor por parte do investidor e tudo mais. Gente, algo muito normal, tá? O Botafogo ele vai seguir no mercado, não se para, no caso, não vai se parar a busca por reforços. O que foi travado nesse momento foi como, por exemplo, com o Corinthians, poderia aí, inclusive, envolver alguns jogadores. Esse tipo de negociação está suspensa por hora. Por quê? O cara vai chegar aqui, vai colocar uma empresa aqui, vai avaliar todo o terreno, vai avaliar toda a situação. Então, por hora, o Botafogo dá uma segurada nessa questão. Em relação a contratações, o Botafogo segue no mercado, capitaneando, quase não saiu, capitaneando reforços em cima de toda a equipe do Eduardo Freeland, tá? Como a gente já adiantou aqui no canal há uns dias, e saiu aí na imprensa depois, o John Textor, famoso, liberar aí uma verba, é um empréstimo, como se fala aí, né? Um empréstimo, um adiantamento, vamos dizer assim, para que o Botafogo possa. A minha imagem tá ruim, é isso? Não está travado. Ih, rapaz, minha imagem tá ruim, gente. Pra mim aqui tá normal. A imagem para vocês aí também tá ruim, cara. Responde aí. Valeu, Marco Antônio. Obrigado aí pelo seu feedback. Tá travando a sua live? Tá travado, gente? Fala aí pra mim, por favor. Oh, pai do céu. Cara, novamente. O Rio de Janeiro agora virou um negócio de maluco, né? Tá caindo, já caiu uma tempestade aqui, mano. Choveu, irmão. Deu ruim. A imagem tá meio ruim, sim. Ih, rapaz, vamos tentar melhorar aqui então. O sinal tá oscilando. Cara, não tem jeito. Aqui é assim, mano. Choveu pra caramba agora há pouco. Eu ia até fazer a live um pouco mais cedo, mas como estava chovendo uma barbaridade, eu dei a segurada pra conseguir melhorar, mas ainda tá meio. Pelo que vocês estão falando, ela tá meio ruim, né? Mas tá dando para entender, gente, tá dando para conseguir pegar o que eu tô falando, como é que tá? Me diz aí, por favor. Aqui o meu sinal de até difícil, não sei nem o que fazer, cara. O sinal tá lá no alto, se eu botar no 4G aqui, eu acho que vai ser pior. Ó, o meu 4G aqui, ele tá com 3 pontos. O Wi-Fi tá lá no alto. Tá dando para entender, gente? Ah, o maluco tá na mesma rua que eu, tá sem luz. Aqui voltou, mano. Aqui a luz voltou, mas, pô, choveu um pra cacete, né, Marco Antônio? Mas tá dando para entender, gente? Tá de boa? Dá pra. Me falem aí. Tá dando para entender? Vocês estão conseguindo ouvir o que eu tô falando? Tá dando para entender? Então, beleza. Então, fechou. Então, vamos lá. Mas aí, qualquer coisa, vocês falem aí, gente. Se tiver muito ruim, vocês me avisem aí que a gente tenta alguma fórmula aqui. Então vamos lá. Sobre a questão. Boa, valeu, Cleberleão. Sobre a questão. Eu preciso trocar essa internet, cara. Meu Deus do céu, essa internet aqui toda hora dá chabu. Mas vamos lá. Sobre a questão das contratações, gente. O Botafogo vai seguir no mercado buscando contratações com o Freeland, né? Tomando conta dessa questão com o Eduardo Freeland, com a sua equipe lá, buscando esses reforços no mercado. Como a gente falou e como saiu aí na imprensa. O John Textor deve liberar um valorzinho, um capirupebezinho ali, um superchatzinho para o Botafogo, né? Para que o Botafogo consiga ter uma tranquilidade um pouco maior no mercado, consiga fazer algumas contratações a mais. Ainda não sabemos valores, não sabemos como é que vai ser esse investimento. Isso daí, cara, quem estiver falando por hora é chute. Ninguém tem essa informação, só sabemos que vai ser liberado uma grana inicial e o Botafogo conseguir. Que isso, cara? O Bruno é maluco. O Botafogo conseguir respirar nessa temporada aí, nesse início de temporada de 2022, tá certo? Então, contratações vão seguir, mesmo com a dificuldade que o Botafogo hoje tem no mercado, né? Mesmo com a dificuldade que o Botafogo hoje tem nas contratações, mas hoje o Botafogo já tem um horizonte um pouco mais promissor. Então, inevitavelmente, o Botafogo acaba tendo uma força maior
nessas contratações. Há um cenário muito positivo, né, para o futuro bem próximo. Então, o Botafogo acaba ganhando um pouquinho mais de força, mas por hora, negociações de jogadores saindo do clube serão estabilizadas, porque são ativos do clube, né? Esses ativos são peças importantes, né? No próprio John Textor, que chega aqui como investidor, obviamente ele quer lucro, obviamente ele quer dinheiro, né? Então todas essas negociações aí serão revistas, né? Mas não deve atrapalhar tanto assim a questão aí das contratações de reforços. Vamos lá, ó, o Marco Antônio está me ajudando aqui. Ô Marco Antônio, eu vou te responder já no superchat, vou te responder já no aqui no WhatsApp, mas aqui não tinha, cara. Aqui onde eu moro eu não pegava a TIM, cara. Eu, inclusive, eu tenho Claro, né? Inclusive, eu desfiz a minha Claro, porque eu entrei no site da TIM e dizia que aqui tinha cobertura. Eu cancelei a Claro, me achando. Pô, o bambambam. Aí, quando eu fui assinar com a TIM, falava que aqui não pegava. Aí, o que que eu fiz? Voltei com a Claro. Ah, meu parceiro, fazer o quê? Mas depois eu vejo aqui contigo, Marco Antônio. Tamo junto. Bom, então é isso, gente. As contratações. O Botafogo vai seguir no mercado, né? Não significa dizer. Tem muita gente achando que o Botafogo não vai contratar ninguém até resolver essa questão. Não é isso. O Botafogo segue no mercado. Botafogo segue buscando as suas situações, tá? Botafogo segue aí com um pouco mais de dificuldade, sim, né? Porque o dinheiro ainda não pingou, mas as contratações irão acontecer. Tanto é que o Breno Lopes e o, na verdade, o Breno, né? Confundi, o Breno e o Vinícius Lopes, os jogadores que pertenciam à equipe do Goiás, estão muito próximos de assinar com o Botafogo e devem ser os dois primeiros reforços para a equipe do Botafogo. Então, ou seja, as contratações seguem, Botafogo segue se mobilizando no mercado, Botafogo segue buscando contratações, ainda não tem o dinheiro, é verdade, mas o Botafogo consegue hoje mostrar um futuro mais promissor para jogadores que eventualmente possam atuar aqui na equipe. Tá certo? Então, sobre essas questões aí de contratação, tá entendido? Só para deixar muito claro para vocês, saída de jogadores, venda de jogadores, dá uma segurada, vai ser reavaliado tudo, jogadores para chegarem ao clube, evidentemente, o Botafogo vai aí continuar no mercado e deve trazer novidades nos próximos dias, principalmente em relação ao Breno e ao Vinícius Lopes, que está muito próximo mesmo de chegarem a esse acordo com o Botafogo. Beleza? Deixa eu ler algumas mensagens de vocês enquanto a gente. Ih, rapaz, que isso, hein? Deixa eu ver aqui o chat aqui para a gente comentar um pouco aqui o que vocês estão falando. E aí a gente vai entrar no outro assunto que eu vi que tá todo mundo desesperado aí em relação. Meu Deus, 120 dias de auditoria, vai assinar, não vai assinar? Vamos tentar explicar um pouco disso para vocês também. Poderem se acalmar um pouco, mas já digo, é algo absolutamente normal que acontecerá aí no Botafogo. Deixa eu pegar aqui o chat, ó, temos aí, ó, 111 pessoas nos assistindo e apenas 85 likes, galera. Que isso, rapaziada? Tá chegando aí, deixa o like. Tem gente chegando aí não deixando o like. Deixa o like aí que é importante pra caramba, galera, pra ajudar o nosso trabalho, pro YouTube compartilhar o nosso conteúdo. Eu sei que a internet não tá muito boa. Peço desculpas, mas aqui é assim, irmão. Choveu, deu ruim, mas a gente, na medida do possível, continua aí, né? Ligados aí em vocês e tentando aqui passar as informações. Deixa eu ver aqui. Ó, pintou aqui um Pix, hein? Deixa eu agradecer. Ó, o Pix tá passando aqui embaixo, rapaziada. Não coloquei aqui grandão, não. Deixa eu ler aqui as mensagens. Eu agradeço também o Pix aqui. Só um minutinho. Vamos lá. Ah, o Thiago Rangel botou essa internet discada aí é aço. Cara, pior que não é internet discada, e vou te falar, eu pago caro, tá? Porque é aquele combo, internet, telefone, televisão, é caro, velho. É caro, mas o serviço é uma
Buesta. Na Buesta. Tiago Moura, fala irmão, tudo bem? Está dando uma travada mesmo, mas a imagem ruim é normal, né? Falha do modelo. É isso aí, Tiago. Filho da mãe. Rony Marques, salve senhor de todas as lives da Avenida Arruda, tudo bem? Tudo certo, meu amigo. Estou recuperando de um susto. Minha filha estava internada com pneumonia, mas já está se tratando em casa. Bom te ver. Caramba, Rony. Que doideira, irmão. Melhoras aí para sua filha, cara. Espero que ela esteja já bem melhor e possa se recuperar muito bem. Um abraço aí para você, cara. Um abraço para sua filha. Boa recuperação, velho. O Leonardo tá falando aqui da copinha. A gente vai falar sobre a copinha, tá? Ele tá fazendo aqui. Well, boa noite. O Botafogo tá levando quatro goleiros e três laterais pra copinha. Vou explicar, calma. Tudo há uma explicação, galera. Calma. Acalma o coração. Vem na paz, que o Elitinho vai te explicar. O áudio tá com problema. O áudio melhorou, gente, pra vocês aí? Me digam aí. O áudio melhorou para vocês? Ó, se vocês não estiverem entendendo, vocês me falem aí que eu repito. A gente faz mímica, sei lá, a gente dá um jeito de vocês entenderem, por favor. Vamos lá. Aqui, o Douglas Vegas, temos que renovar com o Ião e pagar o Elkson. Depende, né, mesmo? Depende. O Elkson segue as negociações, o Oyama idem. O Botafogo está seguindo na negociação com o Oyama. Acredito que vai dar bom com o Oyama. Palpite, né? Nem informação, tá? Áudio tranquilo e favorável. Boa, graças a Deus. Então deu uma melhorada. Conforme a chuva vai diminuindo aqui, agora eu acho que diminuiu. Deixa eu ver. É, acho que não está nem mais chovendo aqui agora, então deve dar uma melhorada aí. É, na live. Eu ia começar a live cedo, cara. Tá dando trovão. Tá. Eita, o bagulho tá doido aqui. É, o Fábio Pessim, esse dinheiro liberado antecipadamente integra os 400 milhões ou é à parte? Não sabemos ainda, o Fábio. Não sabemos. É, o Walter Souza, eu só acredito depois de assinar, mas já tem o contrato assinado, né, cara? Calma, vocês estão muito pessimistas. Deixa eu ver aqui. Valdeci Cunha, boa noite. Mas se eles mandaram paralisar as vendas e tem um prazo de 120 dias para ver tudo no clube, como vão dar de agora para contratar? Então, sobre contratações, eu já falei agora há pouco, beleza? É, José Felipe, não sei se já perguntaram aqui. O Nicola postou uma notícia meio que dizendo que o Ronaldo ficou assustado com o tanto de dívidas do Cruzeiro. Será que o Botafogo foi claro com o John sobre as dívidas? Cara, eu não tenho a menor dúvida sobre isso. O Botafogo, ele, quem comandou isso foi o Jorge Braga, né? Inclusive, o Jorge Braga já vem fazendo pente fino em relação às contas do Botafogo há muito tempo, né? Basta vocês pegarem aí que assim que essa diretoria assumiu, o Botafogo, ele reviu 100 contratos, incluindo o contrato do shopping. Então o Botafogo fez um pente fino muito grande. Cara, não tenho por que esconder as coisas em relação a isso. É algo que o cara vai ter acesso, é algo que o cara vai poder checar tudo, né? Então não vejo muito como ou por que mentir nisso. O Botafogo faz esse processo de forma bem profissional, cara. Não acredito que terá problema em relação a isso. Inclusive, seria de uma idiotice gigantesca, né? Você mentir em relação à dívida e tudo mais. Então, confie no processo. Novamente eu digo, cara, foi uma parada muito bem feita. E essa situação do Cruzeiro aí, cara, quer ver? Vamos pegar a informação aqui do Cruzeiro. Eu tenho um amigo aqui que sabe tudo do Cruzeiro. Vamos ver se é verdade essa parada do Cruzeiro? Não, duvidando do Nicola aí, né? Mas, né, sabe como funciona. Gilson Brito mandou aqui um superchat pra gente. Boa, Gilson. Aí, ó. Faça igual o Gilson Brito aqui, rapaz. Dá uma moral aqui pra gente, colabora com o nosso trabalho. Ele colocou aqui: com essa situação, tem possibilidade de não ser a Volt a nova patrocinadora de material? Vou te responder já já. Rapidinho. Deixa eu só falar com o meu amigo aqui do Cruzeiro. Vamos apurar essa parada aí? Vamos tirar a dúvida. Calma aí. Só um minuto, meu amigo, que eu vou te responder. Que
As dívidas do Cruzeiro assustaram o Ronaldo. Procede? Vamos ver. A gente tira a dúvida aqui e vamos ver como é que tá. Beleza? Bom, vamos lá. Respondendo meu amigo Gilson. Gilson, muito obrigado aí pela sua moral aqui com o nosso trabalho. Muito obrigado aí pelo seu super chat que sempre ajuda pra caramba o nosso trabalho aqui no YouTube. Cara, então. Segundo algumas notícias, caraca, eu acabei de receber uma mensagem falando do Cruzeiro, olha que interessante. Segundo algumas notícias, cara, que a gente obteve, tá? O valor da Volt seria maior do que foi divulgado aí, tá? Mas ainda não são notícias confirmadas. A Volt teria já assinado um pré-contrato com o Botafogo. Pode acontecer da Volt sair? Cara, até pode. Mas se tem um pré-contrato assinado, evidentemente também terá uma multa, né? Caso de quebra desse contrato. Pode ser que o John Textor chegue aqui e surja uma outra proposta, melhor, e ele acabe optando por essa outra proposta e resolva pagar uma multa rescisória, etc. Cara, pode até acontecer, tá? Mas é algo que ainda vai ter que passar aí por uma análise, ou algo que terá que ser muito bem checado. Ainda é cedo de a gente falar sobre isso, beleza? Mas pode acontecer, cara. Tudo será revisto, tudo será checado, né? Tudo será. Tudo vai estar nas mãos, né, do John Textor e de toda a comissão que ele colocar aí no clube para trabalhar, né? Tudo será muito bem checado. Se de fato, né, como eu já disse aqui, a Volt foi a única empresa que se ofereceu ao Botafogo. Foi a única empresa que fez uma proposta ao Botafogo. Evidentemente, ela tem aí uma rejeição muito grande por causa do nome. Essa é que é a grande verdade, né? O nome da empresa causa uma rejeição por parte dos torcedores. Eu acho bobeira, tá, cara? Sinceramente, a proposta que teve da capa, segundo informações, não foi melhor do que a Volt. Né? Então, o Botafogo acabou assinando esse pré-contrato com a Volt. Mas, se um homem chegar, achar que tem alguma coisa melhor, receber uma outra proposta e optar aí por algo melhor, pode acontecer, mas evidentemente isso irá gerar alguma multa rescisória aí que aí o John terá que resolver. Beleza, Gilson? Obrigado aí pela sua mensagem, meu amigo. Obrigado aí pelo seu super chat. Tamo junto, cara. Obrigado mesmo. Ó, faça igual o Gilson aí, galera. Dá uma moral aí pra gente, dá uma moral pro nosso trabalho. Tem muita mensagem, então se você quer fazer sua pergunta, às vezes eu tenho que pular algumas perguntas aí porque eu não consigo responder todas. Manda aí um super chat pra gente, beleza? Deixa eu agradecer aqui, cara, antes que eu esqueça, do Pix que mandaram aqui, cara. Só um minuto, gente. Vamos lá. Cadê? Deixa eu ver aqui que eu botei um novo Pix. Ó, mudou a chave Pix, hein, galera? Tá passando aqui embaixo, aqui no rodapé, tá? É uma nova chave Pix do canal. Então, se você quiser contribuir com a gente através do Pix, pode fazer sua pergunta também. É só colocar aí. Deixa eu ver aqui quem foi que mandou. Ricardo Braga! Ricardo Braga mandou aqui um Pix pra gente. Valeu, Ricardo. Muito obrigado, meu amigo. Ó, mandou um Pix aqui maneiro, tá? Deu uma moral aqui pra gente. Deixa eu ver se tem mensagem. Well, fale sobre os inscritos da Copinha. Vou falar já já. Beleza, meu parceiro? Vou falar já já. Deixa eu te agradecer demais pelo Pix. Muito obrigado. Dá uma moral muito grande pro nosso trabalho, assim como o Superchat. Valeu, meu parceiro. Vou responder você já já, cara. Deixa eu só ouvir aqui, gente. Eu não sei se vocês podem ouvir. Deixa eu ouvir aqui só a questão do Cruzeiro. E a gente vê se. Pera aí.
Aí, então, olha só, eu fui sondar a parada do Cruzeiro e acabei recebendo uma informação do Botafogo também, que quer dizer muito a ver com o Botafogo. Eu falei aqui com uma pessoa que, cara, é um cara especialista de Cruzeiro, o cara sabe tudo do Cruzeiro. E eu perguntei se essas informações aí batem, né, com relação à questão do Cruzeiro. Ele me respondeu o seguinte: ó, cara, um Ronaldo chegando aqui parou de vazar tudo. Parou de ter informações, então as pessoas estão chutando informações para vender notícia, e ele falou, e vai acontecer no Botafogo também. As coisas vão ser tornadas cada vez mais profissionais, as pessoas vão querer vender notícias, vão falar um monte, mas tá tudo sob controle, o Ronaldo vai ser o dono do time, etc. Então, serve aí pra gente falar um pouco sobre o que o pessoal tá falando aí do Cruzeiro, e também serve sobre o Botafogo. Então, acabamos de apurar aqui, tudo certo. Caramba, onde eu tava? Eu já li o Pix? Já li o Pix. O Gilson também já li. O Fábio pensa assim: o El vai transformar isso aqui numa SA e abrir o canal dele pro John Textor. Qual é, mano? Aí já tá de sacanagem você, ô Fábio. Olha a zoeira, hein? Ó, galera, relembrando, hein? Você que não é inscrito aqui no canal, se inscreva. 2022 tá chegando aí. Janeiro está chegando aí. E logo no início do ano vai estrear o podcast aqui no canal. Podcast somente sobre o Botafogo. Teremos personalidades do Botafogo, figuras conhecidas, figuras famosas, figuras importantes aí do Botafogo, tá certo? Vai ter muita gente boa. Então, já no início de janeiro, a gente vai lançar esse projeto aqui no canal com uma estrutura toda maneira, né? No estúdio lá da Web Sport TV, que fica aqui em Copacabana, no Rio de Janeiro. Vai ter algo muito maneiro aqui no canal. Já temos o nosso primeiro convidado, que, ó, é uma parada bem maneira, tá certo? Então inscreva-se aqui no canal, cheguem junto com a gente. Já em janeiro, virou o ano, tem novidade boa, tem novidade bem bacana aqui para vocês. E eu conto com vocês aí em mais um projeto aqui, sempre tentando levar mais conteúdo, levar mais quantidade de uma melhor qualidade, perdão, de informações e entretenimento para vocês. Fechou, galera? Vamos lá. Deixa eu ver onde eu estava aqui. Vamos falar sobre a copinha que o parceiro mandou aí o seu Pix. Aqui é assim, né? Mandou Pix, a gente dá aquela prioridade, mandou superchat, idem, né? Então, um amigo aí, o Ricardo, né? Acho que foi o Ricardo, mandou um Pix para a gente falando sobre a copinha. E eu já vi muita gente falando aí no chat. Vamos explicar um pouco essa situação da copinha. Aí a gente volta a falar da SAF. Beleza, galera? Só para a gente se eu parar direitinho, para a gente conseguir tocar aqui a live. Bom, o Botafogo. Que isso? O Botafogo divulgou hoje os inscritos para a Copa São Paulo de Futebol Júnior. Competição que terá início já no dia 3 de janeiro. Vamos lá, os inscritos do Botafogo na competição. Goleiros: Gabriel Toibe, Igor Gabriel, Lucas Barreto e Maurício. Quatro goleiros inscritos. Zagueiros: Carlos Henrique, Daniel Alexandre, Everton, Cauã e Reidson. Laterais: Daniel Fagundes, Jefinho e Juan. Meio-campistas: Dudu, Felipe, Guilherme Liberato, esse é bom, hein? Esse é bom. Hugo Iglesias, Juninho, outro bom. Cauê, Paulo Henrique, Pedro China, Raí e Wendell Lessa. No ataque, Gabriel Conceição, Gabriel Henrique, Jonathan Maranhão, Marquinhos, Matheus Nascimento, Nicolas e Riquelme. Tá certo? Esses são aí os 30 nomes de jogadores do Botafogo inscritos na Copa São Paulo de Futebol Júnior. E aí já tem aquela galera reclamando, né? Por quê? Por quê? O Matheus Nascimento vai pra Copinha, vem de ficar no profissional. Cadê o Enio? Cadê fulano? E ciclano? Meu Deus, tá tudo errado. Calma, vamos lá, vamos explicar. O Juninho! Por que que o Juninho vai para a Copa São Paulo e não vai para o profissional? Botafogo incompetente. Calma, vamos lá.
São 30 nomes, tá certo? Inscritos na competição. Devem ir para São Paulo 21 ou 23 jogadores. Ok? 21 ou 23 jogadores. E é que eu vou falar para vocês. Igor Gabriel. Vamos lá. Igor Gabriel. Everton. Juninho. Matheus Nascimento e o Gabriel Conceição provavelmente não irão com a equipe para a Copa São Paulo. Ah, então o Botafogo é maluco, o Botafogo tá escrevendo todo mundo e não vai mandar, por quê? Botafogo, bah! Vou te explicar. O que acontece é o seguinte, todos esses jogadores, eles estão inscritos para a Copa São Paulo, mas estão à disposição da comissão técnica da equipe profissional, tá certo? Todos esses jogadores que a gente mencionou aqui inscritos estão à disposição da equipe profissional. Por que esses jogadores que eu citei não devem viajar? Porque devem ficar com a pré-temporada da equipe profissional. Sobretudo o Matheus Nascimento. É pouco provável que o Matheus Nascimento vá para a Copa São Paulo. Então, por que que ele está inscrito, Wellington? Já que ele não vai jogar, por que que ele está inscrito? Botafogo é maluco? Não. Acontece o seguinte: o Botafogo vai jogar a Copinha, tem alguns jogadores importantes. Caso aconteça de o Botafogo avançar nas fases finais da competição, esses jogadores podem serem chamados e reforçarem a equipe profissional. Aliás, perdão, a equipe sub-20 do Botafogo. Beleza? É exatamente isso que pode acontecer. Então vamos dizer: Matheus Nascimento fica no Rio, faz a pré-temporada com a equipe do Botafogo, a equipe profissional. Matheus Nascimento, Juninho, enfim, né? Esses jogadores todos, como eu falei: Matheus Nascimento, Igor Gabriel, Everton, zagueiro, Juninho e Gabriel Conceição. Esses jogadores, muito provavelmente, ficam aqui para a pré-temporada, tá certo? Ficam aqui para a pré-temporada. E aí, vamos dizer, o Botafogo avança na Copinha, chegou numas quartas de finais da Copa São Paulo de Futebol Júnior. Opa, tem uma chance de pegar um título aqui, hein? Tem uma chance de conquistar uma Copa São Paulo. Eventualmente, o Botafogo pode liberar esses atletas e como eles estão inscritos na Copa São Paulo, eles podem, eventualmente, reforçar essa equipe de base. Tá certo? Então, só para explicar, algumas ausências aí que foram notadas nessa equipe. O lateral direito Vitor Marinho, rapaz, eu ia falar outro nome, nada a ver. O lateral direito Vitor Marinho, né, tá fora da lista, porque o Vitor Marinho ainda está resolvendo a questão da renovação contratual. Ainda não aconteceu, o contrato dele acabou no fim do ano, ainda negocia sua renovação contratual. O Vitor Marinho pertence à equipe do Resende, né? Então ainda está resolvendo essa situação, está fora da Copa São Paulo. Outro atleta que está na mesma situação, resolvendo essa questão de renovação de contrato, que também pertence à equipe do Resende, é o atacante Vitinho. Vitinho é outro jogador também que acaba ficando fora da Copa São Paulo porque não teve essa situação resolvida. Caso assinem nos próximos dias as suas renovações, Vitor Marinho e Vitinho serão integrados à equipe profissional, vão fazer a pré-temporada com a equipe profissional do Botafogo. Outra ausência notada pela torcida é do Enio, atacante Enio, né? Até tinha pintado uma informação que o Enio iria para a Copinha, né? Ele estava treinando com a equipe, tudo mais. Mas o Enio, por opção da comissão técnica e do departamento de futebol profissional, acabou sendo preterido da Copinha. Ele não vai para a Copinha e vai ficar direto com a equipe profissional do Botafogo. Então ele vai participar da pré-temporada, está integrado à equipe profissional. Não sei se de fato é o que acontece, mas me parece que o Enio deve ter tido um bom rendimento nos treinamentos, né? Já que ele estava integrado à equipe sub-20 do Botafogo, realizando toda a preparação para essa copinha. E agora, né, o Departamento de Futebol Profissional do Botafogo optou por ele ficar no Rio de Janeiro e ficar para a pré-temporada. Pode ser, não sei, tá? É uma opinião aqui.
pode ser que o Enio tenha tido aí algum desempenho muito bom e, como premiação, acabaram colocando ele na equipe de cima. Pode ser. Isso aí realmente a gente precisa dar uma checada maior, mas é a informação que a gente recebeu. O Enio fica com a equipe do Botafogo. Então, só para a gente deixar bem claro, só para a gente explicar muito bem essa situação, esses jogadores estão inscritos, nem todos irão, e o Matheus Nascimento, que muita gente já está criticando em relação a ele ir para a Copa São Paulo, não fazer uma pré-temporada, é muito pouco provável hoje que o Matheus Nascimento vá para a Copa São Paulo. Matheus Nascimento deve ir só se o Botafogo chegar em fase final dessa competição. Chegando na fase final, ele provavelmente poderá reforçar a equipe, mas deve ficar no Rio de Janeiro para essa pré-temporada. Fechou? Estamos entendidos? Tudo moralizado? Então é isso. Sobre a Copa São Paulo é isso. Vamos ver aí. A gente tem alguns nomes novos aí nessa relação, né? O Jefinho, o Nicolas, né? Alguns jogadores que chegaram recentemente da categoria para a categoria de base do Botafogo. Vamos lá, deixa eu ler aqui algumas mensagens de vocês. Galera, vamos lá. Deixem aí as suas mensagens, deixem aí as suas participações. Não esqueçam do like. Estamos com 250 pessoas aqui nos assistindo. Show de bola. Não esqueçam do like, beleza? Participem aí com a gente. Se vocês quiserem dar uma moral para o nosso trabalho, você já sabe. Você pode fazer igual o Gilson aqui, mandar sua pergunta, mandar sua dúvida através do superchat para ter sua mensagem destacada aqui. Ou vocês podem mandar através do Pix. O Pix está passando aqui embaixo, aqui no rodapézinho aqui da imagem, também disponível para vocês. E eu vou fazer aqui o seguinte, algo que eu esqueci de colocar para variar, né, porque eu sou muito esquecido, eu fico fazendo três coisas ao mesmo tempo e eu não consigo fazer três coisas ao mesmo tempo, eu tenho essa falta de atenção. Eu vou colocar para vocês, galera, para quem já está acompanhando aqui o canal já sabe, mas provavelmente tenha muita gente nova por aqui, né? A gente está promovendo aí, rapaziada, uma rifa solidária valendo uma camisa oficial do Botafogo. Essa renda aí, a gente vai reunir essa renda para ajudar pessoas mais necessitadas aí com algum tipo de alimentação, alguma coisa. A campanha que a gente faz aqui com os amigos, né, e tudo mais. Já realizamos futebol beneficente para arrecadar alimentação e tudo mais. Então eu vou colocar aí no chat, rapaziada. Apenas R$ 10, sorteio no próximo dia 31. Quem quiser adquirir, está aí no chat. Acabei de colocar aí no chat para vocês. Beleza? Está aí no chat. Então, se vocês quiserem aí acompanhar, aliás, perdão, se vocês quiserem adquirir esta rifa, ajudar a gente nessa campanha solidária e concorrer a uma camisa oficial do Botafogo, sorteio no próximo dia 31. O link está aí no chat. É só clicar, garantir o seu número, ajudar e concorrer, beleza? Vamos lá, antes de a gente mudar do assunto e continuar falando aqui sobre a questão da Botafogo SAF, ó, tem mais uma informação aqui chegando. Deixa eu ler aqui algumas mensagens de vocês. Ó, o Ricardo Kleiman, meu amigo, está aqui. Você acha que o trabalho pente fino do JB vai ajudar na questão da auditoria, né? Sim, cara, com certeza absoluta. Com certeza absoluta vai ajudar, sim, Ricardo. Isso é algo que o Botafogo vem fazendo muito bem. O Aldeci, já pensou o Canu ganhar Oscar como melhor pedidor de bicha? Ai, meu Deus do céu. Vamos lá. O Maxwell Matos. Ué, como fica o caso dos menor que eram do Resende e eles teriam condições de participar da Copinha? Maxwell, não sei se você pegou, mas eu acabei de falar aqui, né? O Vitinho e o Vitor Marinho são os dois jogadores que você está comentando que pertencem à equipe do Resende, eles acertando as situações contratuais deles. Hoje à tarde eu até apurei que está muito próximo de aceitar essa questão, de acertar essa questão. Eles serão integrados à equipe profissional do Botafogo, beleza? Não vão para a Copinha. Não há tempo hábil mais para a inscrição desses atletas. O José Felipe está falando aqui do Nicola. Eu já trouxe até informação aqui, né, em relação lá ao Cruzeiro. Inclusive, deixa eu ouvir aqui uma outra informação, mano. Só um minuto. Deixa
Deixa eu ver aqui, gente. Boa. É, então é isso, galera. Sobre a questão aí do Nicola, já falamos. Deixa eu ver aqui. Ok, vamos ver se a gente consegue alguma coisa aqui. A Mônica Cristina está aqui também participando, mandando as suas mensagens. Deixa eu ver aqui, rapaz. Deixa eu pular aqui, menos mensagem possível. Ó, chegou outro Pix aqui, hein? Deixa eu agradecer. Tem alguém perturbando no chat? É isso, galera? Quem foi que tá perturbando no chat aí? Agora que eu vi. Desculpa, gente. Eu não tô conseguindo dar atenção aqui no chat. Tô tentando ler todas as mensagens. Mas quem é que tá perturbando aí no chat, galera? Fala aí pra mim. Tem alguém perturbando aí no chat? Eu não vi. É muita gente, galera. Caramba. Quem tá perturbando aí? X9 aí, galera. Quem é o Zé Ruela que tá aí? Enchendo o saco. Tá enchendo o saco do quê? Fala o nome dele aí pra mim. Fala aí pra mim, fala aí pra mim. Quem é? Quem é? Quem é? Quem é? Cadê? Deixa eu ver se eu acho aí. Tá desrespeitando a gente mete o pau nele. Quem é o cara aí? Manda aí, galera. Conta aí pra mim. Ó, deixa eu agradecer aqui, enquanto isso. Nelson, é o Nelson? Deixa eu agradecer aqui. Cadê? Cadê? Tá enchendo o saco da Mônica, é isso? Nelson. Nelson Júnior. Caralho, que babacão, hein? Vai ser bloqueado aqui. Evidentemente. Cadê? Como é que eu bloqueio ele aqui? Pronto, tá bloqueado. Pronto. Um abraço. Paz de Cristo pra você, tá, querido? Vai perturbar em outro lugar. Vá pro inferno. Ah, meu irmão, vá estudar, vá procurar o que fazer. Ah, vem aqui na live encher o saco. Desculpa aí, galera, eu não consegui ver antes. Mas é isso. Tamo junto. Obrigado aí pelo aviso. Deixa eu agradecer. Quem foi que fez aqui? Ah, chato pra caramba, mano. Ó, o Kleber Hockenbach mandou aqui um pix pra gente. Valeu, Kleber. Botou salve o El. Ih! Quem foi o outro? Rômulo Davi. Rômulo Davi mandou aqui uma mensagem pra gente, mandou aqui um pix pra gente, melhor dizendo. Deixa eu ver se ele mandou alguma mensagem. Não, não mandou mensagem, não. Rômulo Davi mandou aqui uma quantia para nós outros em pix. Muito obrigado, Rômulo, de coração. Esses valores aí ajudam a gente demais. Nosso trabalho aqui totalmente independente. Obrigado, meu amigo. Não mandou mensagem? Se você quiser mandar mensagem aqui através do chat, cara, manda aí pra gente. Beleza? Que a gente dá uma lida aqui. Às vezes você esquece de mandar lá no Pix. Mas de qualquer forma, eu te agradeço demais. Ó, galera, faça igual aí o Rômulo, hein? Manda aí o Pix pra gente. Pix, chave Pix tá passando aqui embaixo no rodapé. Ou faça igual o Gilson. Manda aí seu superchat com a sua pergunta, com a sua dúvida. E vamos que vamos. Se eu pular alguma mensagem aqui, novamente eu peço desculpas, galera. Tem muita gente participando aqui com a gente. Graças a Deus, a galera tá chegando junto. Então agradeço demais o carinho de vocês, a interação. E às vezes fica meio impossível de ler todas as mensagens, mas eu tô tentando ler todo mundo, tá bom? Então se eu não ler a sua mensagem, não fica bravo comigo, por favor. Relembrando pra galera, hein, se inscrevam aí no canal, rapaziada. 2022 tá chegando e vem com força aqui no canal, hein? Já estamos aí, já no início de janeiro, chegando com um podcast irado aqui que a gente precisa batizar esse podcast, rapaz.
Precisamos batizar esse podcast aí, vamos pensar um nome. Mas vem um podcast aí só sobre o Botafogo. Vem um podcast aqui com muita coisa legal, cara. Eu tô amarradão de fazer esse projeto, né? Tudo muito bem organizado, com a estrutura de muita qualidade. Vocês vão acompanhar aqui já no início de janeiro. Nosso primeiro convidado já está certo, não posso falar ainda, mas já está certo. Então vocês vão cada vez mais ver figuras importantes do Botafogo. A gente vai ter um conteúdo muito legal aqui, tá certo? Pô, podcast do El é. Ô, André Nascimento, aí é falta de criatividade. Então, assim, no início de janeiro a gente vai ter esse podcast aqui, tá certo? Com muitas figuras bacanas, com muitas histórias legais, falando muito de Botafogo. Podcast exclusivo para falarmos de Botafogo. Então, se você não é inscrito aqui no canal, inscreva-se, nos ajude, colabora com a gente, que é sempre muito importante aí as suas inscrições, as suas visualizações, até mesmo para a gente trazer, né, alguns convidados mais potenciais mais altos, assim. Welcome Podcast. Cara, pior que eu gostei do Welcome Podcast. Interessante, cara. Welcome convidado não fica legal, não, não, não. Fica não. Vamos lá. Ih, rapaz, o que tá acontecendo aqui, gente? Calma aí, gente. Ah, meu Deus do céu. Deus não tá de bem comigo, não, cara. Ah, vai dar tudo certo. Vamos lá. Ah, meu Deus, até gelei aqui. Podcast do El, muito cruel. Pô, a gente pode bolar um nome melhor, galera, pelo amor de Deus. Vamos lá, gente. Já li o superchat, já paguei o Pix, vou continuar lendo as mensagens de vocês e a gente vai entrar no assunto da SAF, tá? Da questão lá dos 120 dias e tudo mais. Vamos detalhar um pouco isso. A Mônica eu já falei. O Marcos Antônio botou: a torcida prefere fornecedor que caga para o Botafogo. É verdade. Olha, tem um Pix aqui, ó. Aliás, Pix, oh meu Deus do céu. Tem um superchat. Ah, o Edmar mandou: Furocast do El, o maior do Brasil. Aí é sacanagem, ô cara. Porra, Edmar, aí tu me pegou, mano. Furocast do El. Imagina, cara. Ô, Edmar. Pô, aí tu me complica, Edmar. Pô, mano, brincadeira, velho. Aí tu me complica. Imagina, aí eu chego aqui pra minha mãe, né? Todo orgulhoso, e falo: mãe, vou lançar um podcast na internet. A minha mãe ficou orgulhosa, fala: caramba, meu filho, que legal! É, mãe, olha a estrutura que vai ter e tal, pô, vai ficar legal. Qual o nome? Furocast do El, o maior do Brasil, pô, irmão. Quer me arrebentar, hein, mano? Qual é, cara? Oi, Edmar. Pô, aí tu me arrebenta, Edmar. Aí tu me arrebenta. Ai, meu Deus do céu. Muito bom, velho. Valeu, Edmar. Obrigado pelo teu superchat. A opção do nome eu não curti tanto, não, tá, cara? Mas o que vale é a intenção. Você tentou nos ajudar, né? Mas sei lá, eu acho que não vai funcionar muito bem aqui. Não vai dar muito orgulho pra família, não, cara. Né? E eu acho que torcedor. Chegar lá, falar: pô, Furocast, o cara não vai assistir, não, mano. Ele vai pensar que é outro conteúdo, não vai pensar que é o conteúdo do Botafogo. Aqui, ó, o Edmar mandou outro, ó. Vamos lá. Nome de verdade: Fogocast com o El Arruda. Aí melhorou, hein? Aí eu já gostei, hein? Pô, gostei. Fogocast com o El Arruda. Podemos pensar, hein? Olha o outro. Olha só, cara. Você tá de brincadeira. Não vou nem ler isso aqui, tá, João Guilherme? Quer me arrebentar, mano. Ó, vamos parar de graça? Deixa eu ler as mensagens de vocês. Edmar, tamo junto, irmão. Obrigado aí pela sua contribuição, pelo seu superchat aí. Falou zoeira, falou depois na moral. Isso é muito maneiro. Obrigado aí sempre pela interação. Vocês sabem que aqui é assim, a gente fala sério, a gente adora zoeira. Aqui é assim, parceiro. Aqui é resenha. O papo aqui é resenha. Vamos lá. Deixa eu tentar ler aqui algumas mensagens de vocês antes de a gente mudar aqui o nosso assunto. Deixa eu ver aqui, gente. Onde eu tava? Meu Deus do céu.
É um crime quase cash. Caraca, mano, esse nome é bom, velho. Quem foi que mandou? Matheus Ferraz é um crime quase cash. Porra, isso aí é bom, hein? Base cash, falando da base do fogão. É, ô Henrique, é porque assim, a gente vai tratar no podcast de assuntos gerais, tá? A gente vai tratar de tudo o Botafogo. Então, assim, a intenção é trazer gente que fale do profissional, gente que de repente tem alguma história no clube. É, dirigentes, jogadores de base, dirigentes de base. Então, não seria um podcast específico para a base, é para falar de Botafogo. O dia que não tiver ninguém para convidar, eu chamo o Léo Bessa. Sacanagem, Léo Bessa é meu amigo, gente. É, John Textor. Boa noite, Well. Chego em janeiro com um malote. Olha aí, ó. John Textor está aqui, rapaz. Tamo junto. É, o Cícero, sobre a auditoria, quem pode nos passar informações a respeito do risco de melar? É só o Jorge Braga. Cara, então, como a gente tá falando, mano, né? É um processo. Confie no processo, gente. Confie no processo. É, e tem gente aqui mandando o Nelson tomar um suco de caju. Eu perdi a treta aqui, hein? Caraca, agora só tem. Cadê? Very well podcast. É o louco cast. João Guilherme, velho. João Guilherme é o filho da mãe. A Márcia Ferreira, papo glorioso. A papo glorioso é maneiro, hein? É, vou falar pro John comprar a Gávea. Se o Mulambo ficar puto, falo pro John comprar o CT lixo do Ninho do Urubu também. Que isso? O Jonathan Santos tá com coração. Ai, é, meu Deus do céu. É, Matheus Ferraz, o ideal é aproveitar o streaming do John para expandir ainda mais nossa marca do exterior, exibindo jogos do Fogão. Pode ser, cara. É, tem muita coisa para se fazer, né, cara? A gente tem que ter calma, gente. A gente tem que ter calma pra gente ver o que que vai acontecer, né? Tem muita informação pipocando, muita gente chutando. Já vi gente falando de valores. Calma, muita calma. Hugo Ribeiro, podcast do Arruda. Farcast com o El Arruda. É, que podcast liberou geral os maiores furos do Brasil. Cara, esse João Guilherme tá de sacanagem, mano. Qual é, João Guilherme? Tá querendo me ferrar, mano. É, Wellington Cash e não do. Nossa! Meu Deus! Pô, eu levo muita fé na conquista da Copinha. Temos uma safra muito boa, o Berk tá falando. É, vai ser um time novo, tá, gente? Vai ser um time novo. Né? Então, assim, vamos ter calma aí, né? É, como eu falei, as principais peças muito provavelmente não irão para a Copinha, tá? As principais peças devem ficar aqui com o Botafogo, né? Devem ficar aqui na pré-temporada da equipe, caso do Matheus Nascimento, etc. E todo mundo. Fechou? Deixa eu ler aqui o último superchat. Boa aqui, ó. O meu amigo Diógenes mandou aqui pra gente. No superchat dele. É, vamos, galera. Bahia, a situação está lá muito difícil. Conto com a ajuda da galera. Boa! Muito bom, muito bom, muito bom, cara. É isso aí, velho. Cara, eu falei aqui, não sei se você estava aí, ô Diógenes. Eu não vi ontem, por causa do trabalho, não vi ontem jornal nem nada, mano. Eu não acompanhei tão de perto, mas à noite, minha mãe falou, à noite eu vi no YouTube alguns vídeos. E caraca, meu irmão, que parada bizarra que tá acontecendo lá na Bahia, né? Meu Deus do céu, mano. É triste, mas fazer o quê, né, cara? Infelizmente a gente não tem muito que fazer. O Douglas Braga botou. Matheus Nascimento tá na lista. TF postou. Mas eu já expliquei. Ô Douglas Braga! Ô Douglas Braga! Aonde você tava, meu velho? Eu já expliquei aqui toda a situação do menino. O menino Matheus Nascimento, velho. Falei aqui, ele tá na lista, Botafogo divulgou, também postei a lista, já expliquei aqui. Gente, vamos lá, pra gente não se perder muito no assunto, continue mandando as mensagens de vocês, daqui a pouco eu passo novamente nas mensagens, passo novamente aí nas opiniões de vocês, tá bom? A gente dá uma interação maior aqui com vocês, só pra gente não perder aqui o foco, vamos falar sobre essa questão da SAF do Botafogo. Né, e essa auditoria, vamos dizer assim, que vai acontecer no.
clube, tem muita gente desesperada. Meu Deus, 120 dias, vai babar, não vai babar, vai dar certo, não vai dar certo. Não é, meu Deus do céu, o Botafogo fingiu, o Botafogo mentiu em dívidas, ele vai descobrir. Vamos com calma. Que a gente vai explicar essa situação, tá? Essa informação foi postada pelo meu amigo Matheus Medeiros. Inclusive, cara, um beijo pro Matheus Medeiros, meu amigo, meu irmão. Hoje é aniversário do Matheus Medeiros. Diz ele que tem 27 anos. Tem 27 anos que eu conheço o Matheus. Ele diz que ele tem 27 anos. Matheus, meu irmão, um beijo para você, cara. Te amo. Esse é um amigo de longa data, um amigo que mora no meu coração. Não é amigo, é um irmão que eu tenho, graças a Deus. Hoje é aniversário do meu parceiro Matheus. E aí ele postou lá no canal dele, né, falando sobre essa informação aí, vamos chamar de auditoria, né, para facilitar, que vai acontecer no Botafogo. E aí muita gente ficou desesperada, muita gente ficou nervosa, meu Deus, o que vai acontecer? Gente, é algo absolutamente normal, tá? A gente tá falando aí de uma negociação que envolve cifras milionárias, né? Por baixo aí, por baixo, 400 milhões de reais, podendo até, de repente, se estender nesses valores, tá? Tem algumas questões aí que acontecem que podem até aumentar esse valor. Então, o que acontece? Quando o John Textor chegar aqui no Brasil, quando chegar no Rio de Janeiro, ou até mesmo antes de ele chegar, uma empresa, né, contratada por ele, né, deve fazer essa auditoria, né? Claro, evidentemente, todos os números foram passados pelo Botafogo nessa negociação, né? Como a gente falou, o Jorge Braga era um cara que já estava fazendo esse pente fino no Botafogo desde a sua chegada, né? Essa nova gestão do clube, ela vem reavaliando contratos, mais de 100 contratos, né, desde que chegaram aqui no clube, inclusive, né, aquele contrato inacreditável do Chopp, né, que ninguém entende aqueles valores e tudo mais. É um dos contratos que estavam sendo revistos. Contrato de loja oficial que o Botafogo fechou porque não dava nenhum tipo de ganho para a equipe do Botafogo, contrato de fornecedor de material esportivo, enfim, uma série de contratos, né, que estavam sendo revistos pelo Jorge Braga. Então, evidentemente, isso tudo já foi passado também durante as negociações da Botafogo SAF com o John Textor. Gostei de pegar esse sotaque John Textor. Que isso, olha o Edmar, o Edmar. Ai, o Edmar é bom, meu. O Edmar manda o superchat dele zoando. Aqui, ó. 27 anos, Matheus e Kaique tomaram o mesmo Danone. Diz ele, Edmar, diz ele que tem 27, com aquela cara de 72. Mas vou acreditar, o cara é meu amigo. Ai, meu Deus do céu. Então, galera, existem muitas coisas sendo revistas dentro do Botafogo há muito tempo. E agora o que vai acontecer é isso, né? A empresa aí com o John Textor, que vai comandar o futebol do Botafogo, eles vão rever todas as questões dentro do clube, coisas que eles já têm noção, né? Mas uma coisa é você ter noção de como a coisa possa estar, outra coisa é você ter os números em mãos, né? Você ter toda a análise do cenário financeiro do Botafogo, do cenário contratual também do Botafogo em várias situações, para você começar, né, a planejar de uma maneira mais assertiva, né, o seu planejamento para pagamento de dívidas, enfim, tudo que o John Textor e a sua futura empresa possam fazer aí pelo Botafogo. Então, processo absolutamente normal, tá? Não tem nada de errado nisso. Como muita gente vem falando em relação ao Cruzeiro, né, que o Ronaldo está sendo aconselhado a desistir porque no Cruzeiro isso e aquilo. Bom, durante aqui a live, para quem não está acompanhando, eu tenho um grande amigo que é um cara que talvez seja a pessoa mais bem informada no Cruzeiro. Eu falei aqui para vocês durante a live, conversei aqui com ele rapidamente, mandei mensagem para saber se essas notícias vindas lá do Cruzeiro eram verdadeiras. Segundo ele, tudo chute, tudo boato, porque ninguém tem informação de nada no Cruzeiro desde que o Ronaldo chegou. E a grande verdade é a seguinte, né, gente? Tem uma penca de gente aí, uma penca de jornalistas, clubistas, que não estão gostando, né, da venda do Botafogo, não estão gostando da negociação com a equipe do Cruzeiro, né, e tudo mais. É isso aí, cara. O Marcos Zé está falando aqui, John,
John Texas está comprando o futebol do Botafogo. Não tem nada a ver com o shopping que ficará com o social. O Marcos Eberk, em nenhum momento eu falei que a negociação do John Textor, né, tem a ver com o shopping, tá? Eu somente citei um exemplo que, desde a chegada do Jorge Braga, estão sendo revistos inúmeros contratos no Botafogo. Um desses contratos é o contrato do shopping. Em nenhum momento eu associei o shopping ao futebol, tá? Eu só estou falando que o Jorge Braga está cuidando dessa situação e cerca de 100 contratos estão sendo revistos desde a chegada do Jorge Braga, tá? Não estou associando ao futebol, não. Foi apenas um exemplo do que vem acontecendo hoje no clube. Beleza? Só para a gente deixar bem claro aí. Então, tem muita gente, né, incomodada com isso, tem muita gente chateadinha aí na imprensa, né? Até a derrota do Crystal Palace foi colocada no título o Botafogo. Enfim, vocês estão acompanhando aí como é que está essa situação. E tem muita gente dando informação, muita gente chutando, né, muita gente incomodada, tentando jogar para trás, enfim. O que a gente pode dizer para vocês, cara, e que a gente pode falar aqui com bastante segurança, né, da informação, com bastante credibilidade para vocês, né, por tudo que a gente conversa durante muito tempo, com tudo que a gente tenta se informar durante muito tempo nesse processo, é que o Botafogo ele está há exatamente 9 meses, né, mais precisamente desde a chegada do seu CEO, se estruturando, reestruturando, acho que seria a palavra certa, para a chegada desse investimento, para a chegada desse investidor estrangeiro. Isso daí a gente fala de inúmeras situações ocorridas dentro do clube, né? Reorganização de finanças, diminuição de gastos, né? Isso, por exemplo, é um fator muito importante hoje no Botafogo, né? Por exemplo, no Cruzeiro, o Cruzeiro tem um gasto muito acentuado. No Botafogo, essa redução de gastos já foi feita. O Botafogo já teve corte de funcionário, o Botafogo já teve redução da folha salarial. É algo que o Cruzeiro vai ter que passar agora, né? E o Botafogo tem um processo mais avançado em relação às outras equipes, né? Não menosprezando aqui o Cruzeiro, evidentemente não faria isso, né? Respeito muito a instituição do Cruzeiro, mas o Botafogo hoje, ele está um passo à frente do Cruzeiro e um passo à frente das outras demais equipes. Eu acho que nenhuma equipe hoje no Brasil estava mais estruturada para receber investimentos do que o Botafogo. Não foi um trabalho de agora, né? Não foi um trabalho que agora simplesmente alguém apareceu lá no Botafogo e resolveu colocar uma grana lá e o Botafogo abriu as portas para receber esse investimento. O Botafogo está aí há cerca de 9 meses, né? Somente com o Jorge Braga, revitalizando tudo, acho que a palavra é essa, revitalizando tudo, reestruturando tudo, remodelando todo o processo do clube para que o clube pudesse oferecer uma estrutura minimamente profissional para que pudesse, né, ter essa condição de... Opa, aí, novidade, condição aqui de chegar nessa estrutura. Então, gente, processo totalmente normal. Tá? Totalmente normal. O Cruzeiro com o Ronaldo já está fazendo isso, tá certo? Então, cara, absolutamente normal esse processo e é isso que está ocorrendo. Fiquem tranquilos, fiquem calmos, tá? E nada de anormal, vamos dizer assim, vai acontecer nessa situação. Tá tudo super dentro dos conformes, já era esperado isso, né? E a gente já deu algumas passagens sobre isso. Ó, surgiu aqui uma informação aqui que um amigo mandou aqui pelo WhatsApp. Deixa eu dar uma checada aqui. Ó, o Edmar mandou outro. Ó, manda superchat aí pra gente, galera. Só o Edmar tá mandando aqui pra gente. Edmar, tamo junto, meu amigo. Muito obrigado aí, cara. Jorge Braga e Freeland fica. Quem seria o diretor ideal? Boa pergunta. Vou te responder já já. Deixa eu só ver aqui. Aqui, ó, galera. O Fortaleza acabou de anunciar aqui a contratação do Benevenuto. Colocaram aqui: adquirimos 55% dos direitos do atleta junto ao Botafogo e fechamos em definitivo com Marcelo Benevenuto até 31 de dezembro de 2026. O zagueiro de 25 anos foi um dos principais atletas do Leão na temporada, atuando em 43 partidas e marcando 4 gols. Então, Fortaleza anunciando aí a aquisição de 55%
do brabo Marcelo Benevenuto. Seja feliz lá no Fortaleza, Marcelo. Marcelo foi um cara que destruiu a história dele no clube, né? Destruiu a reputação e o carinho que ele tinha com o torcedor alvinegro. Não queria vir para cá e nem o Botafogo queria mais ele aqui. Então, Marcelo, um abraço. Seja feliz aí no Cruzeiro, no Fortaleza, e a gente não tem mais nada a ver com isso. O Botafogo se livre aí de um salário elevado, né, que o jogador tinha. Enfim, então é isso, galera. Falamos aí sobre a situação da SAF, né? Se vocês tiverem mais alguma dúvida aí, podem mandar aí através do superchat. Respondendo a pergunta do meu amigo Edmar. O Edmar que mandou aí o seu superchat mais uma vez. Jorge Braga e Filan Fica, quem seria o diretor ideal? Cara, ainda é cedo para a gente afirmar essa situação. Tanto quanto. Calma aí, gente. Só responder aqui uma mensagem que chegou aqui para mim. Tanto quanto a questão de reforços, como a questão de valores, né? Tudo mais. Eu tô só tentando aqui apurar, gente, rapidinho, essa questão do Marcelo. Deixa eu dar uma chegada aqui. Deixa eu ver se eu consigo responder vocês aqui rapidinho, gente. Calma aí, galera. Então, mas vamos lá. Respondendo a sua pergunta, amigo. O Benevenuto. O John Textor vai chegar aqui ainda, né? E isso vai ser avaliado, cara. Tá? Vai ser avaliado o Jorge Braga. Acredito eu que pela participação, aí não é nem informação, é palpite. Pela participação tão efetiva do Jorge Braga na negociação, ele se tornou um elo importante entre o John Textor e o clube, né? Ele foi um cara que participou, de fato, assim, efetivamente, né, dessa situação. Acredito que possa permanecer. Freeland e demais pessoas aí, demais profissionais do Botafogo, cara, eles podem aí sair, podem ter suas situações revistas e tudo mais. É cedo ainda para a gente poder te dar essa resposta. Pode ser que ele chegue aqui e mande trocar? Pode acontecer. Mas hoje, cara, a gente ainda não tem resposta para a sua pergunta. Beleza? Acredito eu que o Jorge Braga fica por causa, novamente, dessa ligação que ele teve na negociação. O Frilo, meu amigo, por ora não sabemos. Ele é um cara de bastante confiança em relação ao presidente do Césio Melo, mas quem vai ter o poder agora é o John Textor, não vai ser mais o do Césio Melo que terá poder aí sobre essa situação do jogador. Aliás, desculpa, do diretor. Beleza? Deixa eu ver aqui, gente, rapidinho. Tentar por aqui uma situação. Calma aí. O que acontece é o seguinte, o Fortaleza acabou de anunciar. A contratação do Marcelo Benevenuto com 55% da aquisição, tá? E o Botafogo tinha 60% do Marcelo. Então, eu estou tentando checar aqui para vocês quantos por cento o Botafogo vendeu. Se esses 55% de fato foram vendidos da parte do Botafogo, né? Tinha a parte do Rezende. Será que o Rezende não lucrou nada? Estranho, né? Fortaleza anunciou que 55% foram adquiridos do jogador. Vou ficar aqui de olho, galera. Acabei de perguntar aqui para uma pessoa para ver se a gente consegue trazer essa informação para vocês, beleza? Vamos estender até um pouquinho a live aí
para a gente já estava caminhando para o fim, vou estender um pouquinho aí para ver se a gente consegue trazer essa informação para vocês. Fechou? Então vamos ver aí se a gente consegue. Ô Edmar, então já te respondi aí a sua pergunta. Mais uma vez te agradeço aí pelo seu superchat. Te agradeço a sua colaboração mais uma vez. Galera, mais uma vez eu peço aí para vocês, deixem aí o seu superchat, deixem aí o seu Pix, né? Que tá aqui na aba aqui, né? Esqueci o nome, rodapé. No rodapé. E se vocês quiserem dar aquela moral pra gente, tem aí, né, na nossa campanha solidária, aí no chat tem a rifa que a gente está fazendo, valendo uma camisa oficial do Botafogo. Apenas R$ 10 e essa grana que a gente vai arrecadar, a gente vai ajudar aí pessoas carentes, né, com algumas campanhas que eu e outros amigos fazemos para ajudar aí essa questão. Beleza? Então, se você quiser dar uma moral pra gente, quiser concorrer a uma camisa oficial, sorteio no próximo dia 31. Então, tá na reta final. Garante aí, tá aí na mensagem destacada no chat. É só você clicar e adquirir por apenas R$ 10. Fechou? Vamos lá. Caramba, tem mais mensagens aqui, ó. Edmar Horácio aí, mandou outro superchat aqui pra gente. Pô, Edmar Horácio tá virando dono da live, meu irmão. Tamo junto, é o melhor furo de reportagem do Brasil. Tamo junto, meu amigo. Obrigado, cara. Obrigado mesmo. Edmar, muito obrigado mesmo pela sua moral. Muito obrigado mesmo pelo seu carinho. Sua ajuda demais o nosso trabalho aqui. Vocês não têm ideia de quanto cada like, cada visualização, cada superchat, cada pix de vocês ajudam muito o nosso trabalho. Então, fico muito agradecido mesmo, Edmar. Muito obrigado mais uma vez aí pelo teu superchat. O André tá perguntando, cadê o Dedé, irmão? Vai vir ou não? Muito provavelmente não, tá? Foi essa informação que a gente recebeu, a última informação que a gente recebeu, que era bem improvável que o Dedé pudesse reforçar o Botafogo. Em toda a questão do exame lá, né, inicial, que ele passou, não sei o quê, mas segundo eu soube, essa situação não deveria caminhar. Ok. Essa situação não deveria caminhar, tá? Não, sinceramente, depois que eu recebi essa informação, não apurei mais, mas até onde eu soube, não deveria pintar no Botafogo. A forma como a negociação foi, entre aspas, conduzida, vamos dizer assim, não agradou muito as pessoas no clube. E isso deu uma jogada para trás. Não sei se teve algum problema também em relação a questão dos exames dele, mas até onde a gente soube, era pouco provável a chegada dele aqui no Botafogo. Beleza? Vamos lá. Deixa eu ver aqui, ó. Calma aí, calma aí, calma aí, que tá chegando mensagem. Calma aí, calma aí. Vamos ver aqui se a gente consegue trazer alguma novidade. Calma aí, gente. Qualquer dia meu celular explode, mano. Meu Deus, é muita mensagem, galera. Ó, vamos ver aqui se a gente consegue aqui. Welcome, John. O Alan Vieira tá falando. Ai, meu Deus do céu. Vamos ver se a gente descobre aqui os valores, né? Léo Bessa, leva uma chuteira pra mim. Ô, Léo, só se eu não jogar, Léo. Eu só tenho uma chuteira, cara. Ô, Léo, dica. Lá no campo aluga chuteira, mano. Eu acho que é R$ 10. Se você tá sem chuteira aí. Não tenho não, Léo. Senão eu te emprestava, mano. Só tem uma chuteira só. Vamos tentar descobrir o valor do Marcelo. J.
JP Oberan, Oyama e Barreto, cara, ainda indefinidos. Segue negociação, tá? Segue negociação, mas o Botafogo ele tá com dificuldade ainda. É o que eu falei, cara, o JP. Eu não sei se você já estava aqui anteriormente, mas eu falei o seguinte: o Botafogo. Ih, o Marcelo Neuel, para que chuteira? Joga nada. Ih, jogou aonde, filho? Eu, hein? Tá de sacanagem? Eu falei aqui o seguinte, cara: o John Textor, ele vai fazer aí, né, um aporte financeiro pro Botafogo inicial, pro Botafogo conseguir fazer contratações e dar uma tranquilizada, vamos dizer assim. Não, me liga agora não, que eu tô ao vivo. Dar uma tranquilizada nesse primeiro semestre. Só que a gente ainda não sabe valores, tá certo? A gente ainda não sabe os valores que vão ser adiantados ao clube, mas isso vai acontecer. Por ora, as negociações para a chegada de jogadores e renovações seguem com a mesma dificuldade financeira que o Botafogo apresenta. A única diferença é que hoje o Botafogo tem um cenário positivo para frente, né? Então o Botafogo deve utilizar disso nas negociações, né? Devido como está toda a situação hoje, né, da questão da SAF, etc., o Botafogo deve utilizar isso nas suas negociações. Então, cara, questão do Oyama, uma proposta maior já deve ter sido apresentada. Sinceramente, ainda não consegui informação se já foi apresentada. Acredito que sim, tá? Essa questão já deve ter sido apresentada. E o Barreto também, cara, tem uma negociação aí rolando, né? Acerto de valores para tentar equalizar essa permanência do Barreto. O Botafogo estava tentando uma renovação de empréstimo. Vai depender lá se a equipe dele ache que seja positivo essa renovação de empréstimo. Fechou? Galera, mais uma vez vou pedir para vocês aquela moral esperta. Se vocês quiserem contribuir com a gente na nossa campanha, gente, valendo uma camisa oficial do Botafogo. Tá rolando uma rifa, tá aí na mensagem destacada, beleza? Aí no chat tem o link aí. Vocês podem clicar aí. Pode adquirir via boleto, via cartão de crédito, via Pix, via cartão de débito, enfim. Vale uma camisa oficial do Botafogo, apenas R$ 10, e essa grana a gente vai juntar aí para ajudar pessoas mais necessitadas durante este fim do ano. Seria para o Natal, mas a gente tem que dar uma segurada aí, dar uma atrasada, beleza? Então, quem quiser chegar junto aí, quem quiser nos ajudar e concorrer a esta camisa oficial, link aí no chat. Só clicar, garantir o seu número. Sorteio no próximo dia 31. Pode virar o ano ganhando a sua camisa, onde você estiver aí no Brasil, no Rio, no mundo, você vai me falar qual o tamanho da camisa que você quer, qual o modelo que você quer, e você vai receber na sua residência. Vamos lá. Adriano Oliveira, tá dando boa noite pra gente. Boa noite, meu amigo. O Jorge de Souza, boa noite, meus amigos, meus irmãos de camisa, saudações alvinegras, bora fogão, vida nova. Itaperuna, tamo junto. Alexandre Perro, eu acabei de chegar. E a Copa São Paulo, o que achou da relação? Tem informações da razão do Enio, Vitor Marinho e Vitinho não terem sido convocados? Sabe se pode mudar essa relação depois? Alexandre, seja bem-vindo aí, meu amigo. Já falei sobre isso. Vitor Marinho e Vitinho não renovaram seus contratos ainda e não podem mais ser inscritos na competição. E o Enio ficará para a pré-temporada com a equipe profissional, tá certo? Essa relação não pode ser mais alterada. O Romildo, penso que o Freeland fica na pior das hipóteses por um tempo de transição. Não faz sentido trazer um cara de fora que não sabe nada no Brasil e alguém do Brasil queria começar do zero no Botafogo. Aí não sei, né, mano? Temos que ver como é que vai ficar. Realmente hoje é um pouco complicado. Deixa eu ver aqui. A Jéssica Moura botou aqui. A Jéssica Moura, Jéssica, você me deu uma boa deixada aqui. Ela botou muito estranha essa venda do B por cima da ordem do chefe. Estava acompanhando aqui o canal esses últimos dias.
A gente tinha falado aqui sobre essa situação dele. Como é que se fala? Dele arquivar as fotos dele, né? E tudo mais. Eu tinha achado estranho e não sei o quê. A gente conversou muito sobre isso aqui no canal. E eu tinha conseguido uma informação que o Marcelo esteve no Rio de Janeiro, me parece. Eu não sei dizer se ele chegou a ir até o estádio Nilton Santos ou se foi algo feito em Resende, né? Que a família dele mora e tudo mais. Mas eu recebi a informação que na última quinta-feira o Marcelo assinou a rescisão e tudo mais com o Botafogo, que essa negociação com o Fortaleza estava muito bem encaminhada. Tá? Então, respondendo a sua pergunta, ótima pergunta, né? Porque vem a notícia: Botafogo suspende as negociações. E aí, o Marcelo Benevenuto é vendido? Então, só para contextualizar e para deixar claro, Jéssica, ótima pergunta sua. A questão do Marcelo Benevenuto foi resolvida antes dessa questão da Botafogo SAF ser anunciada e dessa questão da Botafogo SAF travar um pouco as negociações. Se eu não me engano, agora posso estar enganado, foi na quinta, quarta ou quinta-feira, eu recebi essa informação que chegou para mim, que ele já tinha assinado todas as questões com o Botafogo, né, para o que houve aqui? Para assinar lá com a equipe do Fortaleza, tá bom? Calma aí, gente, deixa eu ver aqui, meu Deus do céu, maluco! Calma aí. Vamos lá. Tá acontecendo aqui? Pera aí, gente. Ok, vamos lá. Sei que era algo importante, mas não é nada demais, não. Dedé, eu já respondi. Redmar gastando 13º com o El. Ai, meu Deus do céu. Rafael Teles, fale sobre os 10% restantes da SA. Vai ficar com os pilantras amadores? Se sim, eles vão dar um jeito de ferrar com tudo. Cara, então, mais uma coisa que, Rafael, a gente não sabe ainda, tá? Eu tinha trago essa informação, para quem não acompanhou, Alex Tavares, seja bem-vindo aí, querido. Para quem não acompanhou, gente, aqui no canal, no dia, na noite anterior ao que o Rizek passou as informações lá sobre a questão do investidor, eu fiz uma live lá no canal da Web Sport TV, e que foi reproduzida aqui no meu canal também, passando alguns detalhes, inclusive tudo que o Rizek havia falado, a gente falou aqui no canal na noite anterior, tá? Tem algumas informações que a gente ainda precisa saber que não foram divulgadas, inclusive essa situação. A informação que eu recebi era aporte inicial de 350 milhões de reais, no mínimo, no mínimo. E o Botafogo fez uma contraproposta ao John Textor para ser adquirido uma porcentagem maior, então, portanto, poderia aumentar esse valor de 350 milhões. Segundo a grande mídia, aí vem sendo vinculado o valor de 400 milhões. Pode ser até um pouco maior, tá? Pode ser até um pouco maior essa questão do valor, que a gente ainda não sabe exatamente qual é a porcentagem, tá? Então, assim, cara, existem alguns pontos que precisam ainda ser ligados, que daqui a pouco a gente vai ter notícia, a gente vai ter informação, mas precisa. Ah, tá. Tinha algumas informações que a gente precisava saber mais, mas por hora, cara, a gente não tem muita informação. O que eu posso te dizer por hora é isso, tá? O valor do aporte inicial eram 350 milhões. O Botafogo fez uma contraproposta, inclusive, pedindo ali cláusulas contratuais para ter um time competitivo, tá? E isso foram aceitos. Agora a gente precisa ver, mas até a questão dos 400 milhões, segundo
eu soube, esse valor pode até mesmo subir, dependendo da porcentagem que o John Textor terá no Botafogo. Ainda de forma oficial, a gente ainda não tem essa informação. Então, eu não tenho nem como te dizer hoje que 10% vai para fulano, 1% ficou. Pô, não sei, cara. Se eu te falar hoje, realmente é um chute. Ó, galera, confirmando aqui a questão do Marcelo Benevenuto, acabei de confirmar aqui com o Botafogo, então é formação oficial de fato. Enquanto a gente está aqui na live, a gente comenta com vocês. O Botafogo tinha 65% do Benevenuto e vendeu 55%, continua com 10%. Os valores por hora ainda não foram divulgados, tá certo? Então, Benevenuto, 55% do jogador vendido e 55% do Botafogo, 10% ainda ficam com o Botafogo. O Rezende não vendeu a sua parte. O Rezende se deu mal nessa daí, hein, Rezende? É uma parada. Opa, deixa eu dar uma paradinha aqui, né? Calma aí. Então é isso, informação oficial aqui que a gente acaba de apurar com o Botafogo, beleza? Que é assim, parceiro, a gente chega a informação, a gente apura, né? A gente faz o que dá aqui, beleza? De forma oficial, com a apuração certa, com a apuração certinha, tudo bonitinho, né? A gente sempre traz aí, tenta trazer o máximo de informações assertivas para vocês. Então eu acabei de apurar aqui com o Botafogo e foram essas porcentagens de valor, ainda não sabemos. Felipe Brilhante mandou aqui um superchat pra gente. O título é esse, El? Me mata do coração. Ué, o que que tem no título, cara? Negociações paralisadas. Como ficou? Cara, o título é esse. Não, Felipe, você deve ter chego. Deve estar agora na live. Só para te situar, Felipe, saídas de jogadores por hora travadas, tá? E aqui eu falei que as saídas estão, as chegadas de jogadores continuam com o Botafogo com seu planejamento. Inclusive, citei aqui que o Breno e o Vinícius Lopes estão muito próximos do acerto com o Botafogo, beleza? Só para deixar tudo claro aqui, ó. Acabei de receber uma informação aqui. Ai, meu Deus do céu, vamos lá. 329 pessoas, agora 25 pessoas assistindo a live. Gente, muito obrigado pelo carinho de vocês, pela companhia. Para quem não é inscrito no canal, gente, inscrevam-se no canal, dá essa moral pra gente. Quer dar uma moral bonita pra gente? Manda o superchat, beleza? Não tem como mandar superchat? O Pix tá passando aqui no rodapé, ó. Aqui, ó. welbfr@gmail.com. Tá aqui. Vocês podem enviar para a gente. Se vocês quiserem ajudar na nossa campanha de solidariedade, aí no chat, mensagem destacada, tem um link. Vale uma camisa oficial do Botafogo. Só mandar aí, clicar aí, garantir o seu número. Apenas R$ 10, você ajuda a gente na causa solidária e pode ganhar a camisa do Botafogo no próximo dia 31. Onde você estiver aí, você vai receber a sua camisa em casa. Pera aí, gente. Vamos ver outra situação aqui. Ai, meu Deus do céu. Eu não consigo parar. Alex Tavares. Arruda, me preocupa o fato do americano não ter se pronunciado mesmo Botafogo e XP fazendo isso oficialmente. Cara, fica tranquilo, mano. Não tem nada que você se preocupar, não, velho. Gente, vocês estão procurando aonde vocês se preocuparem, gente. Calma, galera. Tá assinado. Calma aí. Ele não se pronunciou? Beleza, gente. Ele já assinou o contrato. Então, cara, fiquem tranquilos, galera. Fiquem tranquilos. E a questão lá que eu falei da auditoria que vai acontecer no clube, absolutamente normal numa negociação que envolve milhões e milhões de reais. Fiquem tranquilos, galera. Fiquem tranquilos, tá?
quando assinar o contrato de fato, ele vai se falar. O filho dele já segue o Botafogo no Instagram, no Twitter. Então, assim, fiquem tranquilos. Beto Buscapé, boa noite, Uel Arruda, o homem que dar o furo. Que isso, cara? Você é louco? Ó. Adriano Eduardo. Ih, rapaz, peraí que eu pulei a mensagem do Adriano Eduardo. Calma aí, gente, que eu fiz besteira. Fiz besteira. Gente, aqui, ó. O Davi Santos tá duvidando que assinou. Davi Santos, meu amigo, foi assinado o contrato não vinculante, gente. Meu Deus. Gente, vocês estão procurando aonde vocês se estressarem. Fiquem calmos. Foi assinado um contrato não vinculante. O presidente do SESI Melo falou. Ah, todo mundo noticiou. O Jorge Braga falou. Agora vai fazer esse processo que é absolutamente normal, galera. Fiquem tranquilos. Acalmem o coração de vocês. Pelo amor de Deus! Pelo amor de Deus! Não te acalma, não te acalma. Vamos lá. O Patrick botou: estamos nervosos. Eu tô vendo, vocês estão. Cara, vocês estarem nervosos, beleza, assim, faz parte, mas a maioria da galera tá procurando aonde pode dar errado, entendeu? Então calma, gente. O contrato, pré-contrato foi assinado, ok. A contraproposta que o Botafogo foi aceita, ok. Beleza? E a auditoria que vai ser feita é absolutamente dentro do normal, cara. Isso daí vai acontecer em qualquer situação. Tá tudo dentro dos conformes. Tudo dentro dos conformes, então fiquem tranquilos. Quem tá me ligando? Ah, deve ser cobrança, mano. 011, deve ser cobrança. Vou atender, não. E o medo de dar merda. Não vai dar, cara. Calma, fiquem tranquilas, fiquem tranquilas, fiquem tranquilas. Muita calma, muita calma, muita calma. Não, o cara tá falando aqui, seu título remete a Botafogo SAF. Não, cara, negociações paralisadas, negociação de jogadores. Gente, vocês estão procurando motivo para ficarem malucos. Calma. Negociação de jogador, cara. Hoje isso foi noticiado. As negociações de saída de jogador está paralisada. Gente, o contrato foi assinado. Calma. Calma. Vocês vão me deixar maluco, hein? Fiquem calmos. O título não tem. Não está fazendo menção a SAF. O título é em relação à negociação de jogadores paradas. Eu falei aqui durante mais meia hora sobre isso, gente. Calma. Pelo amor de Deus. Vocês vão me deixar maluco, hein? Pelo amor de Deus. Faz isso comigo, não. Canta aí com o seu bebarinho. Boa noite, saudação da Avenida. João Textor já começou bloqueando a venda do Camu. O Jader, meu amigo Jader. Arruda, boa noite. A proposta do CT profissional foi do Bota na contraproposta? Ou o João Tex, que eu não gosto do João Tex, não, tá? Posso dar minha opinião? João Tex, por que que vocês estão chamando ele de João Tex? A João Tex não colocou nenhum centavo no Botafogo ainda. Eu não vou ficar fazendo propaganda para John Tex, não, tá? Para mim é John John. O que se dispôs a fazer? Estou aqui desde o começo, vendo a sua live, apenas deu tempo para mandar mensagem agora. Mas dei like. Tamo junto, Jader. Um abraço aí, meu camarada. Jader, parceiraço que acompanha a gente há tantos anos, cara. Tamo junto. Jader, segundo eu soube, tá? Segundo eu soube, sobre CT não tem nada assinado de intenção ou de contratação sobre CT. Seria uma situação fora a parte. E aí, cara, vale a gente dizer isso. Ô, Jader, você deu uma deixa importante. Existe, vai existir, evidentemente, um valor determinado de um aporte inicial. Só que, cara, esse cara é o dono da parada. Se ele quiser investir mais dinheiro, ele pode fazer o que ele quiser, né? Vai ter um valor mínimo de aporte inicial em contrato. Mas vamos dizer, é a torcida. Vai lá e bate, sei lá, 100 mil sócio-torcedores, ingresso esgotado para tudo que é jogo, venda de camisa esgota, tem fila, enfim, a rede social do clube bombando, patrocínio, não sei o quê. Cara, uma coisa à parte, a questão do CT, que pode acontecer, pode e deve acontecer, tá? Mas assim, gente, a repercussão
que isso tudo pode ocasionar, pode inclusive determinar que, sei lá, vai que ele fica doidão, fala: caraca, meu irmão, torcida do Botafogo comprou a ideia, vou nesses caras aqui, eu vou botar 1 bilhão lá. Pode acontecer, mano. O cara é o dono da parada, entendeu? Mas até onde eu soube, Jader, respondendo efetivamente sua pergunta sobre o CT, não teria nada em contrato, mas teria sim uma predisposição para ser realizado. Valeu, Jader. Tamo junto, meu amigo. Rafael Souza, que é membro aqui do canal, mandou o superchat pra gente. Boa noite. Já tem data pra reunião do conselho? Não temos. Não temos datas. Não temos informações sobre isso ainda. Inclusive, cara, eu já trouxe aqui a informação, tá? Carece ainda um pouco mais de... Ô, José Ivan. José Ivan botou aqui. O Nino Paraíba é muito bom. Ô, José Ivan, pô, se eu tiver um aporte financeiro e trazer o Nino Paraíba, eu paro, na boa. Eu já trouxe aqui a informação, precisa a gente dar uma checada ainda maior, porque as pessoas ainda não conseguiram me responder, mas eu não sei se vai passar pela aprovação do conselho, porque a Botafogo SAF já tinha sido aprovada, né? Eu não sei como é que vai funcionar isso. Eu acho que, no caso, vai ser mostrada o projeto para votarem o projeto. Sinceramente, a galera tá rindo do Nino Paraíba. Não, pô, imagina. Pô, irmão, aí eu perco o tesão na hora. Sério, não. O Botafogo tem um aporte financeiro para contratações. Primeiro reforço, Nino Paraíba. Pô, irmão, aí eu falo, ah, irmão, eu ligo pro John Textor. Textor, na boa, recolhe teu dinheiro aí, irmão. Esquece. Esquece, recolhe o dinheiro aí, irmão. Os caras contrataram Nino Paraíba. Tu ajudou financeiramente e contrataram Nino Paraíba. Pega o dinheiro. Pô, na moral, mano. Não tem como, mano. Aporte financeiro pra trazer o Apodi, olha lá. Pô, pelo amor de Deus, mano. Aí eu paro, velho. Caramba, gente, tem muita mensagem. Muita mensagem. Relembrando, hein? Se inscrevam no canal, gente. Me dá essa moral aí. Agora em janeiro vem aí um podcast somente sobre o Botafogo aqui no canal, velho. Dá essa moral pra nós. Participa com a gente. O João Guilherme, John Tex, porque ele transa muito. Impossível ele não transar ao menos de 3 vezes ao dia, por no mínimo 1 hora. É, cara, pelo amor de Deus. Ai, uma máquina de investimento e único milionário, gente boa e bom de cama. Que isso, João Guilherme? Tu tá sabendo muito, hein? Caraca, João Guilherme, tu tá muito por dentro aí. Ai, gente. Só de ver a batedeira do Valeiro já bota mais 100 milhões fáceis. Meu Deus do céu, cara. Vocês são muito bons. Vamos lá. João Guilherme, o mestre quase com certeza é uma máquina imparável na cama. Que isso, cara? Vocês estão de brincadeira. Antônio Almeida. Antônio Almeida tá em São José dos Campos. Caralho, velho. João Guilherme, tem alguma informação de como serão os investimentos? Algo do Bragantino? O que você acha? Informação, mano, a gente ainda não tem, mas acreditamos, até pegando o histórico lá do Crystal Palace e tudo mais, que será estilo Bragantino, tá? Jogadores jovens com potencial de crescimento e de venda futura também, mas não me estranharia se pudesse ter aí alguma negociação um pouco maior, assim, para chamar o Botafogo, o torcedor e tudo mais, que aqui é diferente do Bragantino, né, cara? Sinceramente. Então pode acontecer. Vamos ver. O Alex Tavares, se tiver algo diferente daquilo que foi aprovado, será votado novamente. Sim, cara, mas até onde a gente não teria nada muito diferente, não, entendeu? Então eu não consigo nem cravar ainda. E olha que eu falei com pessoas importantes do Botafogo que ainda não conseguiram cravar que terá, de fato, esta votação ainda, cara. Vamos ter que aguardar um pouquinho aí para ver. Deixa eu ver, deixa eu ver, deixa eu ver.
Daniel Rodrigues, boa noite, Joel. Pelo que eu tinha lido, só iria para votação do conselho se houvesse alguma alteração feita pelo John. É isso, gente. É isso aí, exatamente. Hudson Pereira tá dando boa noite aqui pra gente. Ó, galera, dá uma moral pra gente aí no superchat, hein? Participa aí com a gente. Se você quiser dar uma moral pra gente no Pix, ó, tá passando aqui embaixo. Aqui, ó. O elbfr@gmail.com é a chave do nosso Pix. Se vocês quiserem dar aquela moral esperta pra gente, que ajuda pra caramba o nosso trabalho. É muito importante. Jade, aporte financeiro para contratar o seu amigo Constância. Ai, meu Deus do céu. Até me engasguei com essa aí, mano. Ai, tem novidade? É, vamos lá, gente. Vamos lá. Calma aí, gente. Zagueiro Luiz Otávio. Vamos ler aqui. É, o Botafogo estava atrás de zagueiro, sim, tá? E aí, vou pegar essa notícia do Luiz Otávio aqui, deixa eu achar. Vai de encontro ao que eu falei em relação ao Dedé, tá? Muito difícil. Hoje seria muito improvável, segundo informações dentro do Botafogo, era bem provável hoje o Dedé reforçar o Botafogo, tá? Era informação que a gente tinha obtido. Então vamos ver aí. Edmar Horácio mandou outro superchat pra gente. A grande investida do John Transador será Nino Paraíba. Pô, meu irmão. Aí eu largo, velho. Aí eu largo. Não faz isso comigo, não, mano. Aí sim. Aí eu largo. Botafogo com investimento traz Nino Paraíba. Aí, meu amigo, esquece, velho. Eu vou ligar pro John Texto e falar, irmão, tu vai perder dinheiro. Mete pé. A gente acaba logo com tudo. Pô, que isso, cara. Informação do jornal O Lance. Luiz Otávio e Oliveira, do Atlético Goianiense, estão no radar do Botafogo. Qual a possível negociação de Canu para o Corinthians? A saída de Juvan. O setor está enfraquecido. A diretoria tem nomes em mira. Luiz Otávio, do Bahia, e Oliveira, do Atlético Goianiense, agradam. Olha, o Oliveira, sinceramente, muito prazer, o Oliveira. Não conheço. Agora, o Luiz Otávio me agrada, hein? Luiz Otávio me agrada. Eu acho um bom zagueiro. Bom zagueiro, Luiz Otávio. Olha aí. Então, é isso aí, ó. Então, como eu falei, o Dedé é improvável, tá? Hoje é improvável que ele venha. Luiz Otávio me agrada. Oliveira, sinceramente, peço perdão, mas não me recordo do querido Oliveira no Atlético Goianiense, cara. Posso estar falhando a memória aqui, de repente eu vejo a foto do cara e lembro, mas não me recordo desse Oliveira, cara. Sinceramente, não me recordo mesmo. Oliveira, se fosse o Ricardo, até lembraria agora. Oliveira da Tese Goianiense. De cabeça, assim, não lembro, mano. Não lembro. Vamos lá. Deixa eu pegar aqui mais mensagens. Vamos caminhar para o fim, galera. Caraca, gente. A gente ficou aí com 200 e pancadas de pessoas durante toda a live. Muito obrigado, gente. Não estou me despedindo ainda não, tá? Mas muito obrigado a vocês pela interação, por acompanharem tão forte aqui o nosso canal, com tanta gente. Pô, muito obrigado, cara. A gente faz esse trabalho aqui na base da raça, na base da vontade mesmo, né? É um trabalho, como a gente sempre fala, totalmente independente. Depende muito de vocês, sempre, né? Sem a audiência de vocês, sem o superchat de vocês, sem o pix de vocês, sem o like de vocês, isso aqui não tem sentido algum. Então, pô, muito obrigado, gente, por vocês acompanharem tão fortemente aqui o canal e relembrando que vem muita novidade aqui no canal em janeiro, cast só sobre o Botafogo. Aguardem, vai ficar muito maneiro. Então, quem tá aí chegando aí no canal, sejam muito bem-vindos, se inscrevam e aguarda que vem novidade aí, vem bastante novidade, vocês vão curtir muito. Relembrando mais uma vez, para vocês quiserem nos ajudarem aí na nossa campanha, rapaziada.
Temos aí no chat, na mensagem destacada, o link para a rifa valendo uma camisa oficial do Botafogo. Toda a grana arrecadada, a gente vai ajudar famílias mais necessitadas nesse fim de ano, beleza? Então, se você quiser nos ajudar nessa campanha, faltam 30 números, se não me falha a memória, para acabar esta rifa, apenas 30 números. E o sorteio acontece no dia 31 de dezembro. Virada do ano, você pode ganhar a camisa do Botafogo. Aonde você estiver aí no Brasil, você vai me falar: eu quero ganhar a camisa tal, beleza? Modelo tal, tamanho tal. Vai chegar na tua casa, tranquilão, você vai ajudar a gente na solidariedade e vai ganhar uma camisa oficial do Botafogo. Tá aí no chat. Felipe Lima de Melo mandou aqui: Welcome, John Textor. Welcome, John Textor, ainda é cedo. Um abraço. Ô, Felipe, é cedo, cara, é cedo. Vamos. Porra, mano, eu tô falando sério, vocês me arrebentam nessa parada. Rafael Souza, vira membro pra ajudar quem realmente trabalha pra dar informação sobre o Botafogo. Rafael Souza, muito obrigado, cara. Verdade, outra forma de você ajudar aqui no canal, eu sempre esqueço, cara. Quem puder virar membro aqui do canal, galera, a partir de R$ 4,99 por mês, você pode virar membro aqui do canal. Só clicar aí e ajudar. Felipe Virante, para esse modelo de jogadores jovens vingar com resultado esportivo, é preciso primeiro ter as estruturas de base e profissional. Tinindo, não? Muito bom. Ó, recebemos um Pix aqui, hein? Olha que maravilha. A galera dá aquela moral esperta pra gente já caminhar aí pro fim. Gente, alguém falou aí da live do Fabiano. Que horas é a live do Fabiano? Fala aí pra mim, por favor. Por favor, digam aí pra mim. 8h30 a live do Fabiano? Podcast Fogo no Rabo por El Arruda. Ô, John Guilherme, eu vou te bloquear, cara. Você tá. Porra, John Guilherme. John Guilherme. Qual é, John Guilherme? Podcast Fogo no Rabo, tá de sacanagem, cara. Porra, qual foi, cara? Tu não gosta de mim, não, João Guilherme? Não é possível, cara. Tu deve me odiar, mano. Deve me odiar. Não é possível. Mora em Nilópolis? Tem uma galera de Nilópolis que não gosta de mim, não, cara. É de Nilópolis? Acho que é de Nilópolis, não sei. Por causa de uma situaçãozinha aí, pegou uma raiva de mim, cara. Deve ser de Nilópolis, não é possível. Ó, o Douglas Veiga mandou aqui um superchat pra gente. Cara, eu tomei um susto, mano. Valeu, João Guilherme, tamo junto. Eu tomei um susto, João, o Douglas, porque eu mudei aqui o sistema aqui do Pix. E é a primeira vez que eu recebo aqui um Pix nessa parada aqui, com uma pergunta desse jeito. Aí veio, Pix recebido de Douglas, tal, esse sistema de centralização das dívidas abrange todas as dívidas do clube? Eu pensei que eram minhas dívidas, cara. Eu falei, caraca, meu irmão, já comeram o meu Pix para pagamento de dívida. Caraca, tô ferrado. Cara, então, vamos lá. Calma aí, já vou te responder, cara. Deixa eu só responder aqui uma. 20 e 30, beleza. Então, vou dar uma seguradinha aqui de uns poucos minutinhos e a gente vai lá para a live do Fabinho. Centralização das dívidas. Vou te responder, Douglas. Calma aí, rapidinho. Deixa eu só responder aqui uma parada aqui. Eu estou tentando descobrir o valor do Benevenuto, tá? É por isso que eu estou tentando aqui buscar alguma informação. Calma aí, gente. Estão piorando o seu Pix, irmão. O negócio tá brabo aqui, mano, sério. Porra. Ainda estou me recuperando dessa pandemia aí. Eu trabalho com futebol, né, cara? Transmissão, a gente ficou aí quase um ano, aliás, mais de um ano tomando porrada, mano. Aí, né, mano, tem gasto pra cá, tem gasto pra lá, aqui é só eu e minha mãe. É difícil, mano. Porra. O negócio é brabo, mano. Pera aí, gente. Olha, não entendi. Vamos tentar. Se a gente conseguir aí buscar essa informação, vamos lá, vamos responder o Douglas. Esse sistema de centralização das dívidas abrange todas as dívidas do clube. Douglas, dívidas cíveis, tá? Centralização são as dívidas cíveis, as que causam penhora, no caso. Beleza? Obrigado aí, irmão, pelo teu Pix, melhor dizendo. Obrigado pela contribuição.
E é isso, galera. Pô, se eu não li sua mensagem, gente, eu peço desculpas, cara, porque graças a Deus foi muita gente aqui conversando com a gente. É, Bola em Jogo podcast. Mas Pedro Schilling não vai participar, não, mano. Caraca, se ele pegar esse trecho da live, ele vai ficar bolado comigo. É, essa do Ninguém Cala é uma boa. Mete o nome do convidado e fica top. E Ninguém Cala é esse Brownie. Nossa. Saudações alvinegras do lado de Jacarepaguá, boa noite. O Rafael Souza, o Welcome John Texto é sacanagem. Tu nunca mais vai ter informação do clube, hein, Well? Pô, os caras estão de sacanagem comigo, os caras estão querendo me avacalhar aqui. Já imaginou a chamada? Hoje no fogo no rabo, Fabiano Bandeira. Caralho, meu irmão, não dá com vocês, não. Eu me divirto com vocês. Ai, meu Deus do céu. Gente, é isso, galera. Muito obrigado pelo carinho. Muito obrigado. A gente ia fazer 1 hora de live, estamos fazendo quase 2. Novamente, vou pedir para vocês aí, comprem a rifa aí, galera. Ajude a gente nessa campanha, por favor. Faltam 30 números, apenas R$ 10. O chat, aí no chat tem o link para vocês adquirirem lá a rifa e concorrer uma camisa oficial do Botafogo ou outro, cara. Fodcast. Pô, tá de brincadeira, mano. Pode castrar o El Arruda. Olha só, mano. Pode castrar, tá de brincadeira, mano. Deixa eu falar sério, cara. Porra, vocês estão avacalhando aí. É, então, gente, ajudem a gente aí nessa rifa solidária, beleza? Colabore aí sempre com o nosso trabalho. Se inscrevam no canal. E mais uma vez falando, né? Em janeiro vem aí o Fogo no Rabo Cast, como vocês estão falando. Em janeiro vem aí o podcast do Botafogo. E eu conto muito com vocês aí sempre pra gente continuar crescendo e evoluindo aqui o nosso trabalho. Valeu? Gente, obrigado pelas mensagens, obrigado pelas brincadeiras também. O Elbo fode ter. Que isso, cara? Olha esse cara, mano. Gente, obrigado pela. Olha só, meus caras. O Elbo fode ter. Puta, mano. Obrigado pelas mensagens. Obrigado pelas resenhas aí. Obrigado pela brincadeira também. Valeu, rapaziada. Tamo junto. Não dá, mano. Amanhã, galera, a gente deve estar lá no estúdio da Web Sport TV. Então, amanhã a gente deve ter uma live aqui bem especial, uma qualidade bem acima, tá bom? Peço desculpas aí pela internet, mas aqui é assim, choveu, o negócio ficou ruim, na hora do judoca. E é isso, galera. Ó, todo mundo tá assistindo aqui, meu amigo, você tá assistindo aqui, todo mundo agora pra live do Fabiano Bandeira. Vai lá e coloca, vim da live do El. Eu vou entrar lá, eu quero ver aquele chat lá recheado de vim da live do El. Vá lá pro canal do Fabiano Bandeira, que é um conteúdo de qualidade também. Fabiano que dá um furo muito grande. E é isso. Gente, valeu, obrigado aí pela participação, obrigado pelo carinho, obrigado pelas brincadeiras também. Tamo junto. Aqui é assim, a gente fala sério, a gente faz resenha, e é isso. Amanhã estaremos de volta aqui. Fechou? Abraço, rapaziada. Tamo junto. Valeu!